Olá, Maternal 2B! Aqui quem fala é a professora Carla e o tema da nossa aulinha de hoje é a natureza. A tia vai deixar com vocês um vídeo mostrando como a natureza é nossa amiga e o que nós podemos fazer para preservar a natureza. Depois, nós vamos fazer uma atividade muito legal. Vocês vão desenhar o que você e a sua família faz para preservar a natureza. Um grande beijo e até a próxima aula. Tchau! Dudeco e sua turma em A Natureza é Sua Amiga. Kim, como toda criança, é muito curioso e quer sempre saber o porquê de todas as coisas. Onde o sol se esconde à noite? De onde vem a água da chuva? As nuvens são feitas de algodão doce? Todos em casa respondiam com bastante carinho às perguntas curiosas do Quinzinho. Dudeco percebeu que Kim tinha muitas curiosidades sobre a natureza e decidiu ajudar seu irmãozinho. Quinzinho, vamos passear lá no parque? Para brincar? Oba! Sim, vamos! Dudeco ia mostrando para Kim como a natureza estava presente em quase tudo que vemos. Enquanto ajudava Kim a brincar com o balanço que o papai havia feito, Dudeco perguntou: Kim, onde o balanço está pendurado? Na árvore, Dudeco. Então a árvore está nos ajudando a brincar. Sim, é mesmo. Obrigado, árvore! Disse o Kim. Clarinha chegou para brincar com eles. Oi, gente! E logo Dudeco chamou a atenção do irmão para a flor no cabelo da irmã. Olha, Kim, como a Clarinha está linda com essa flor no cabelo. A natureza é amiga da Clarinha também. É mesmo. Você está linda com essa flor, Clarinha. Disse o Kim. Eles decidiram brincar de pega-pega e no final estavam todos ofegantes de tanto correr. Dudeco aproveitou e falou para os irmãos: Vamos comigo, respirem bem fundo e encham o peito de ar. O ar é natureza também. A natureza está em nós quando respiramos. Dudeco, a natureza está em tudo, em todo lugar? Sim, está em quase tudo mesmo. O meu violão é de madeira, que vem da natureza. A maçã que comemos no café da manhã vem de uma árvore chamada macieira. Clara quis ajudar a fazer o Kim entender e lembrou o passeio na praia. Lembra, Quinzinho, o nosso passeio na praia? O castelinho de areia, as ondas que ficamos pulando com o papai, as conchinhas que catamos. Tudo vem da natureza. Kim estava maravilhado com tudo que os irmãos estavam dizendo. Nossa, como a natureza é legal com a gente. É sim, Kim. Ela nos dá alimento, podemos brincar com ela e até existem plantas que servem de remédio. Então temos que cuidar bem dela, não é? Sim, isso mesmo, Quinzinho. Como posso cuidar melhor da minha amiga natureza? É simples. Bote o lixo na lixeira. Sempre feche a torneira ao terminar de usar. Ao sair, apague a luz. E tem mais, Kim. O vento que faz a pipa subir, a grama onde a bola quica quando estamos brincando, o sol que aquece da luz, tudo isso é a natureza que produz. Kim, depois daquela conversa, passou a cuidar muito melhor da natureza que o rodeava o tempo todo e ele nem percebia. Agora, ele sabia que a natureza é nossa amiga, cuida da gente o tempo todo e que devemos cuidar dela também, pois verdadeiros amigos cuidam um do outro. A natureza é sua amiga também. Cuide dela com carinho.